Now the question everyone's asking, who's gonna be on the cover of 2K21? I decided it's me. Everything is game? Nah, everything is dame. What time is it? It's dame time. What a fine show. Averaging 24 and a half points per. Damian Lillard. Damian Lillard is correct. Wow. Damian Lillard. It's raining buckets out here. There's Damian. There's Lillard. On point all the time. Breathe. Now count to Dame. There's always everything time. Is game. Who wants to play the new 2K21? Salve, rapaziada, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal com novidade do NBA 2K21. Finalmente, fogos na minha rua, finalmente. O jogo que vai ser lançado no próximo mês já, no dia 4 de setembro aí, para a atual geração, né, Xbox e PlayStation 4 e também o PC. Lembrando que teremos aí dois jogos então esse ano do 2K, né, que é o da atual geração no dia 4 de setembro e o próximo da próxima geração ainda sem data, provavelmente depois do lançamento dos consoles, certo? Se teremos daí diferenças entre os dois jogos, ainda não sabemos. Bom, hoje a 2K soltou o trailer do 2K21, que tem muita, muita coisa escondida, pode acreditar nisso, certo? Vou deixar o link na descrição do trailer original, se você quiser ver com a música original, vá lá dar uma olhada. Mas aqui eu vou soltar o trailer com outra música, para não dar problema com o YouTube, certo? Já volto. Here's Lillard. Lillard surveying the D. For the win. Começa então com o Lillard driblando aqui, o que dá a entender que nós teremos aqui um sistema de drible, de size up em movimento, uma coisa que a gente tinha aí em outros showcase, né, que a gente conseguia começar combos de drible pré-definidos em movimento, que é uma coisa que não dá pra fazer muito bem nesse novo 2K, né, nesse 2K20, certo? Então vamos ver se muda alguma coisa com relação aos dribles no 2K21. Então o Lillard tá aqui numa situação de game winner, né, o gráfico muito bom. E antes de a gente falar de gráfico, né, eu quero avisar o seguinte, rapaziada, eu sei, muita gente reclamou, inclusive lá no Twitter pra mim, que não mudou muita coisa com relação ao 2K20, mas assim, vocês têm que entender que não dá pra mudar muito. Na minha opinião, o 2K20 já é um jogo muito bom graficamente, né, e precisa só mudanças de jogabilidade, de acertos em algumas coisas que tá erradas no jogo, de glitch, de bug e outras coisas, pequenas coisas, né. No 2K14, que foi o primeiro jogo dessa atual geração do PS4 e Xbox, eles tiveram um salto muito grande do 2K14 da antiga geração para a geração atual, né, que foi graficamente muito bom. E eles vieram melhorando: tênis, camisa, tatuagem, pele, pelo do corpo, cabelo, olhos, expressão facial. Enfim, foi melhorando bastante e deu saltos muito grandes aí ao longo dos games, né?
Então eu acho que eu não esperava uma mudança muito grande. Não adianta estar a mesma coisa todo ano. Jogo de esporte, a galera faz as mesmas reclamações, mas não tem o que fazer, galera. Os jogos são realmente muito parecidos e mudam poucas coisas graficamente, muda mais para jogabilidade, coisas que vem atualizando ao longo do tempo. Isso a 2K vem fazendo, embora ainda tenha alguns bugs que precisam ser corrigidos, como sempre em todas as versões. Eles sempre melhoram gameplay, movimentos, animações e modos de jogo, certo? Então tá aí, ó, Damian Lillard aqui em situação de Game Winner. E a primeira mudança, a grande mudança, é esse novo sistema aqui de release, né? Além da mudança ali do placar, né, que tá uma diferença ali pequena do placar antigo, mudou ali as cores talvez. Esse novo sistema de arremesso, vou mostrar para vocês aí até a arte que fizeram na internet, já que eu vi no Twitter. Ele tem ali a barra na cabeça, né, diferente do atual que nós temos ali do lado do braço, é uma barra na horizontal, que tem aquela linha amarela ali percorrendo toda a barra, e aí nós chegamos ali num retângulo amarelo. Vou botar a arte para vocês verem, ó. Então é uma barra normal, como é do 2K20, e aí vai subir esse traço amarelo pela barra, e nós temos uma área segura, que é o retângulo amarelo ali, que provavelmente é a área do release certo, né? E no meio nós temos uma linha preta ali que corta esse retângulo amarelo, que provavelmente é a área do green release, né? Que é a área ali do green light, se você acertar, certo? Então fica aí uma zona segura de arremesso, e no meio o green light, se você acertar ali bem no meio na hora de subir o release. Então provavelmente no 2K21 nós teremos os três arremessos, né? Os três medidores de arremesso, que é esse novo, o do lado do braço, que é o atual, e no pé, que também nós temos lá no 2K20. Beleza, rapaziada? Então vamos avançar aqui. Ó, então temos aqui um sistema, um novo sistema de arremesso do 2K, certo? Um novo medidor de arremesso do 2K. Ele dá um green light ali e acerta o Game Winner aqui. Bom, avançando, nós temos aqui o ginásio do Portland Trail Blazers, né? Que é um time que tá aí em evidência nesse caso aqui, porque o Lillard tá na capa, né? Então aparece ali, né? Quando as arenas, quando as luzes apagam, né? Ó, quando a luz apagam, as arenas ficam quietas, né? Ou em silêncio, né? Mas o jogo, aí aparece o LeBron ali com o Houston. O jogo aí, ó, Devin Booker também, muito bom graficamente. O jogo é difícil, o jogo mudar graficamente, rapaziada. Não tem muito o que fazer, o jogo tá muito bom já aí, gráfico. E só precisa mudar realmente animações e algumas outras coisas, né? Ó, o jogo nunca para. E aí nós temos uma imagem muito importante, que é a imagem de UCLA. Sim, dá pra reconhecer o logo da UCLA lá atrás, as cores amarelo e azul, que é bem, bem característica da UCLA. Coloca aí na edição a logo da UCLA pra galera ver. Então, provavelmente a UCLA é... Provavelmente a UCLA não. A UCLA é uma universidade do basquetebol universitário americano, certo? Então, provavelmente nós teremos as universidades de volta no 2K21. Isso é muito bom, né? Não tivemos isso no 2K20. Provavelmente no 2K21 as universidades estão de volta, certo? Então aparece ali, ó, que o jogo nunca para quando as luzes apagam. Madison Square Garden não licenciado ainda, infelizmente. Temos aqui também a arena do Miami Heat, né? Que é a American Airlines Arena. Temos aqui também o Zion. Aí o Zion, bem expressivo. Jason Tatum passando rápido. Anthony Davis também, graficamente muito bom, como eu já falei, né? Tem aqui o James Harden, Giannis, o George, Damian Lillard, é que começa muito rápido o trailer. Ó, Ja Morant aparece também. Stephen Curry com o Lonzo Ball ajoelhado ali. Ah, aparece o Crawford aqui fazendo aquele drible dele característico, né? Então parece que tá de volta esse drible aí, vai ser muito utilizado, eu garanto. Esse aqui é um dos dribles mais que a galera mais gosta de fazer no basquete, que eu digo no 2K, né? Então esse vai ser bastante utilizado, esse size up aí do Crawford, com certeza. E talvez, ao que me parece, o sistema de size up, né? Que é aquele drible que você aperta pra cima, ou pra esquerda ou pra direita. É provável que esteja de volta aí com esses dribles pré-definidos dos jogadores, né? Com esse size up do Crawford, pelo menos, foi o que marcou a época aí nessa questão. Tá aí o Kemba, LeBron James, novamente Lillard, né, a capa do jogo, com sua atual rivalidade com Russell Westbrook.
Kawhi rejeitando aqui, passando bem rápido. Aqui também nós temos Compton também rejeitando o que parece o Siakam, né? Ó, Rudiger com divisão, se eu não me engano. Aqui temos Brandon Ingram e Lonzo. Jason Taylor fazendo aquele drible pra cima do Paul George, né? Muito parecido com aquele que ele derrubou o Paul George. E arremessando. Zion e LeBron. LeBron mais uma vez. Aqui nós temos Trae Young fazendo novamente um size up. Como eu falei, size up deve estar de volta e muito... E vai ser muito utilizado no novo game. Vamos esperar para ver o sistema de drible. Kobe Bryant fazendo também um size up dele. Esse muito utilizado no 2K21. No 2K20, né? No último 2K aí. Esse size up do Kobe foi muito utilizado. Se você usou o size up do Kobe, sabe o que eu tô falando. Coloca nos comentários aí. Quanto Jaylen Brown, Kobe Bryant. Temos aí o Devin Booker, muito, cara, graficamente o jogo tá bonito, cara. Assim, o que tem pra melhorar? Só se ficar real life, tá ligado? Em jogo já tá bonito, não tem muito o que fazer. Ah, tá muito parecido com o 2K. É isso, os caras só vão melhorar a textura, vão dar aquele grauzinho, vão aparar melhor o 3D. Mas não tem muito o que fazer, tá ligado? Felizmente, já tá muito bom. Kyle Lowry, James Harden passando bem rápido. O Westbrook dunkando aqui. James Harden também. Butler pra cima do Devin Booker. E aqui nós temos o Donovan Mitchell. E aqui aparece uma das coisas mais legais desse trailer, né? Começa a aparecer nomes de cidades e de jogadores que nasceram naquela cidade. É provável, né? Eu não vi ainda, não conferi todos, mas vou deixar na edição, se eu estiver errado. Aparece então Los Angeles com o Kawhi Leonard, né? Que nasceu em Los Angeles, mas eu não tenho certeza se foi em... eu não sei se foi em Los Angeles, né? Porque ele... Acho que nasceu em Los Angeles. Confirma pra mim, se eu estiver errado. Bom, parece Anthony Davis, que com certeza nasceu em Chicago. Esse sim, eu tenho certeza. Aqui, Atenas, né? Na Grécia. Aparece, então, o grego Giannis. Aparece Berlim com esse jogador aqui do Dallas. Se não me engano, é o Max Kleber, né? Me corrija se eu estiver errado. Ele é alemão, é isso? Eu não sei se nasceu em Berlim. Vou confirmar na edição se for sim ou não. Então apareceu já Los Angeles, Chicago, Atenas e Berlim agora, quatro cidades. A quinta cidade, Melbourne, na Austrália. Eu sei que o Ben Simmons é da Austrália, mas eu não sei se ele nasceu em Melbourne. Vou deixar aí na edição se foi em Melbourne mesmo. A sexta cidade, uma cidade japonesa, porque o Hashimura é japonês. Não sei que cidade é essa, vou deixar aí escrito quando eu descobrir. E a sétima cidade, Barcelona, que é com certeza onde o Simon Gasol nasceu, que esse sim eu sei, que é o Marc Gasol e o Pau Gasol nasceram em Barcelona. E aí assim, bom, vocês viram, né? Sete cidades, certo, rapaziada? Los Angeles, Chicago, Berlim, uma cidade do Japão, Barcelona, Atenas e qual é a outra? Melbourne, na Austrália. Sete cidades. Bom, vamos avançar, porque ó, depois de Barcelona, que é a última cidade, aparece, ó, tudo é... Ó, hoops, tá vendo? Hoops é mais... qual é a tradução de hoops? É bandeja? É basquete? Tudo, tem tudo a ver com basquete, né? Essa palavra. Eu não sei a real tradução dela, no real significado da palavra, mas tem a ver com basquete. Então, aparece o nome das cidades, as sete cidades, né, terminando com Barcelona. Aparece tudo é... basquete, por assim dizer, né? E depois aparece neighborhood. Neighborhood, para quem não sabe, é a palavra para bairro, para parque, né? Para vizinhança, para o parque que nós temos no 2K20. E aparece essa imagem, que com certeza é do novo parque do NBA 2K21. Fogos na minha rua! Finalmente, já vamos mudar de parque no 2K21. Teremos esse parque aí, que tem ali na direita o rec e na esquerda a loja de tênis da 2K, tá vendo ali, ó? 2K Shoes, tá vendo? Não sei, será que isso é o Foot Locker? Não sei. Bom, aparece então Neighborhood 2K Beach. E a primeira cidade que aparece é Los Angeles, né? Bom, o que eu tenho pra dizer?
pode ser que seja Venice Beach, porque parece muito. Coloca aí edição, imagem de Venice Beach pra rapaziada ver e deixar nos comentários se é ou não Venice Beach. Parece muito a praia de Los Angeles, né? Essa arquitetura, os coqueiros ali, parece bastante. Deixa nos comentários se você acha que é a Venice Beach aí de Los Angeles, certo? Pode não ser, pode ser outra praia, mas parece. O que eu quero dizer com isso? Será que essas sete cidades estarão no jogo como um parque? Porque algum tempo atrás vazou que nós teríamos bastante parques, não sei se 5 ou 6 parques no 2K21, né? Incluindo o Rio de Janeiro, né? Estavam dizendo lá, não sei se é por causa das praias, não sei. Mas enfim, estavam dizendo que seria, então, mais de um parque, né? E já houve 2K que tiveram 3 parques, né? Que era um de praia, uma área industrial e o outro, não tô lembrado agora. Enfim, não seria um absurdo sonhar com 7 parques diferentes. Já aconteceu que nós tivemos 3 parques em um jogo só. Quando você entra, você escolhe o parque que você quer ser, né, que você quer pertencer, e você vai jogar por ele. Lembrando que nesse trailer apareceram 7 cidades com 7 jogadores que moraram nessas cidades, né? O que pode ser também, essas 7 cidades, pode ter a ver com Maika Hina. Você escolhe uma dessas cidades e aí você vai, sei lá, trilhar sua história por lá. É, pode ter alguma coisa a ver com a cidade dentro do Maika Hina, não sei. Enfim, as cidades têm a ver com o 2K21. Pode fazer parte da história do Maika Hina, pode ser uma cidade ou país que você vai escolher e aí tem roupas diferentes, ou podem ser 7 parques, né, ou 7 quadras para você jogar, né, um em cada cidade diferente. Então, se você escolher, sei lá, Austrália, você cai num mini parque ali que tem as quadras parecidas com as quadras da Austrália, ou então Los Angeles, Chicago, enfim, não sei. Ou pode não ser nada relacionado a parque, essas cidades, mas sim ser relacionado à história do Maika Hina. Pode ser também. Pode ser somente a história do Maika Hina ali se passando nessas cidades. Ou essas cidades podem ser as escolas, né, as universidades. Não sei. Vamos ver. Não sei o que pode ser. Vamos ver. Mas só sei que nós teremos, então, um novo parque no 2K21. Aparece, então, tênis. Ó, tênis. Música, o LeBron ali com o headphone. E carreira, mais uma imagem da carreira, dessa vez com os uniformes da Flórida. Flórida Gators aí é uma universidade também do basquetebol americano, né? Uma universidade da NCAA. Flórida Gators aí, então, além da UCLA confirmada no jogo. Vamos ver se nós teremos várias universidades nesse jogo, que vai ser bem divertido, então, pra gente jogar de novo nas universidades, certo? Esse que é um jogador completamente aleatório, né, rapaziada? Não é um jogador da NBA, então, com certeza, além da palavra escrita carreira em cima dele aí, é uma carreira, então, na universidade americana, certo? Nas universidades, né? Então, tudo é jogo, certo? Então, aparece as... O que aparece? Né? O nome das cidades, aparece que tudo é basquete, tudo é jogo. Aí aparece o nome da cidade, tudo é basquete, tênis, música... Tudo é jogo, certo? Então tá aí o escrito, né? O slogan do 2K. Então é o seguinte, é isso então, rapaziada. O que vocês acharam das minhas especulações? Tem muita coisa legal nesse trailer, escondidas, né? Eu achei bem legal, é um trailer curto, mas que deixa a gente discutindo aí o novo game da 2K. Eu achei bem legal, de fato, tem muita coisa boa. Não esqueça de deixar nos comentários o que você achou, se eu tô viajando nas coisas aí que tem no jogo, se eu deixei passar algum detalhe, deixa nos comentários também. Graficamente, como eu falei, o jogo tá muito bonito, não tem muito o que fazer. Eu não sei nem se na nova geração vai ter um salto tão grande assim, né? Vamos ver se vai ter, mas o jogo já está muito bom do jeito que está graficamente. Tem que mudar as animações, adicionar dribles, mudar alguns bugs do jogo, algum glitch, né? Melhorar a textura, cabelo, adicionar acessórios e tudo mais. E isso a 2K vem fazendo ao longo dos jogos, certo? Bom, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de fazer aquela avaliação de sempre com seu like e seu comentário, que é sempre muito importante. Valeu e fui!